Quebrou os dentes durante a pandemia? Pode ser bruxismo. Você ouve estalos quando abre ou fecha a boca? Range ou aperta os dentes? Esses são alguns sinais do bruxismo. Você sabe a causa desse mal? E qual o impacto que ele pode ter na sua saúde bucal? E principalmente nessa conversa é como tratar isso. Vamos falar sobre bruxismo no programa de hoje. Ansiedade e estresse estão presentes no nosso cotidiano. Porém, há momentos como dessa pandemia que eles ficaram muito mais evidentes e, obviamente, a tensão desse momento, poucas pessoas escaparam disso. Isso pode ser visto por pessoas com dentes quebrados e desgastados. Aqui na clínica foi uma incidência altíssima de pessoas com dentes quebrados, dentes desgastados e dores, muitas dores nas regiões de cabeça e pescoço. Isso tudo pode ser decorrente do bruxismo. Não necessariamente, mas pode ser. O bruxismo ele se caracteriza por movimentos estereotipados e periódicos, decorrentes de uma contração rítmica dos músculos mastigatórios. Segundo a Organização Mundial da Saúde, 40% dos brasileiros sofrem com bruxismo. Bastante, né? A origem do bruxismo pode ser dentária, fisiológica, psicológica e ainda neurológica. Se o bruxismo não for diagnosticado e tratado, ele pode acarretar um monte de problemas. Alguns podem ser irreparáveis, tá? É importante. Vamos entender. O bruxismo é uma atividade repetitiva dos músculos mastigatórios, caracterizada pelo apertamento e ranger dos dentes. Essa condição não é uma doença. Porém, quando ela está exacerbada, ela pode ocasionar desequilíbrio e alterações nas estruturas orofaciais, com problemas ósseos, problemas nas gengivas, na articulação temporomandibular. Isso aqui, essa articulação, a gente chama de ATM, articulação temporomandibular. Como consequência dessa hiperatividade muscular, esse monte de vezes que você repete esse movimento, nós temos dentes e restaurações quebradas, desgastadas, dor de cabeça, dor de ouvido, dor no pescoço. Além dos estalos, ao abrir e fechar a boca, também pode levar a uma perda de dimensão vertical. Difícil de falar o que é dimensão vertical, mas eu vou botar essa ilustração para você entender. Você perde essa altura aqui, da ponta do nariz à ponta do queixo. Antes de iniciar o tratamento, é importante um correto diagnóstico. O dentista precisa avaliar se o posicionamento e alinhamento dos dentes está correto, se existem sinais comuns, como por exemplo, nas faces incisais dos dentes anteriores. Faces incisais dos dentes anteriores é a pontinha dos dentes da frente. Se tem mobilidade dos dentes, se tem sensibilidade, se tem dente quebrado, hipertonicidade, que é um aumento anormal do tônus muscular destes músculos mastigatórios. Se você possui um alinhamento anormal dos dentes superiores e inferiores, o que significa uma má oclusão, uma mordida ruim, o dentista tem que tratar esse problema para uma maior possibilidade de cura ou pelo menos para amenizar a hiperatividade muscular. Um artifício muito utilizado são as placas para bruxismo, que podem ajudar a reduzir esse ranger dos dentes. A principal função das placas é proteger os dentes de desgastes e fraturas extensas, além de desprogramar o reflexo neuromuscular do apertamento e ranger dos dentes. Ela permite que você tenha um maior relaxamento muscular. Na realidade, a placa não vai curar o bruxismo, ela vai reduzir esse reflexo e evitar a quebra de dentes. A placa deve ser associada a um tratamento psicológico. A sua função consiste em reduzir a atividade parafuncional, desprogramar e induzir o relaxamento muscular. Uma outra terapêutica é o laser, e ele tem se mostrado efetivo de acordo com a literatura. Na remissão do controle da dor facial, o seu principal benefício está em produzir um efeito analgésico, anti-inflamatório e um biomodulador das funções fisiológicas celulares. O laser é aplicado 2 a 3 vezes por semana durante 60 segundos em cada músculo. Não existe um único tratamento
e sim um trabalho em equipe. Se você apresenta alguns dos sintomas, como ranger ou apertar os dentes, dentes quebrados, dores e estálidos, procure um dentista experiente nessa área para realizar o melhor diagnóstico. O dentista também pode sugerir uma avaliação com o fisioterapeuta, um fisioterapeuta especialista em DTM, as disfunções da articulação que ligam a mandíbula ao crânio. Além de cuidar dos seus dentes, ele vai orientar quais os profissionais que você necessita consultar e acompanhar o seu tratamento. Continua com dúvidas? Envie uma mensagem. A gente vai responder tudo o que for possível.